de Teixeirinha, o Colono, sendo interpretado por uma dupla de pequenos produtores que estão participando ao lado de centenas de colegas da sexta jornada de lutas da pequena agricultura. São produtores do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, que estão aqui no estacionamento lateral da Agência Central da Caixa Econômica Federal de Cascavel, em busca de melhores condições e oportunidades de créditos para produzirem com maior segurança e rentabilidade em suas propriedades. José Augusto Cid, para o